das músicas, podemos dizer assim. É um compositor que nós amamos muito, que é Astor Piazzolla. Nos deixamos com a Ave Maria. Thank you.
Café, 1930. Thank you.
sei como o avô, porque o meu avô também na Madeira tocava bandolim, não é? Obviamente ele tocava por prazer, por direito, era uma forma também de conquistar a minha avó, aquela, e o resultado pronto esse. Então, a partir daí, também, como ele tocava sempre em casa, eu interessei-me pela sonoridade e um bocadinho passou para mim. Então, eu sempre liguei esse instrumento ao valor afetivo que eu tenho pela minha família, então eu decidi continuar a fazer da minha vida o bandolim mesmo. O engraçado, por exemplo, na Ilha da Madeira, na altura em que eu comecei, tinha os meus 10 anos e tinha assim mais ou menos, estava na adolescência, sabes como é que é? Havia muitos agrupamentos de bandolim e eu fazia parte de um grupo, então tem aquela parte de socializar, dos amigos, e nós fazíamos música juntos. Mas não havia forma, na altura, de ter acesso a um curso superior de bandolim, porque eu gostaria de fazer mesmo isso da vida. Então, olha, por 3 anos eu estive a pesquisar e a ver onde é que eu poderia estudar e não aparecia em lado nenhum um curso superior de bandolim. Na altura não havia o acesso à internet que temos hoje, estávamos um bocadinho isolados. Havia um computador numa direção da juventude que eu ia todos os dias e tentar pesquisar, eles me permitiam de utilizar para tentar encontrar a bendita da escola. Por sorte, no ano 98, por aí, para o Conservatório da Madeira, vem um professor cravista italiano e diz: Norberto, tu tocas bandolim, que bonito, ela tem um repertório, e me começa a trazer algum repertório, porque eu tocava aquilo que eu apanhava um bocadinho dos violinistas. E eu batia numa porta, batia noutra porta, e me propunha uma orquestra, e tentava-me fazer valer. E tinha entreaprendido um bocadinho por aí, já a parte concertística e por ali além. Este italiano que veio, o professor Marco Bisceglie, me fala: olha, tem o curso superior de bandolim na Itália. Eu disse: fantástico, resolvi o problema. Um problema, porque o segundo problema, como é que eu vou para a Itália? Então aí foi outro problema. Então aí tudo o que havia, eu ia à minha escola e no meu tempo livre era fazer o mais música que eu conseguia possível, porque eu precisava de justificar para eu pedir uma bolsa, porque os meus pais não podiam se permitir para mim. Encontrei a escola e no 29 vou para a Itália e tirei o curso superior de bandolim. Fui o primeiro formado, o primeiro licenciado a nível no país no bandolim. Depois, entretanto, foram outros colegas que, entretanto, também já abriram. Temos aí no Porto, está a fazer um trabalho maravilhoso o António Vieira, que abriu o curso superior de bandolim também a nível nacional. Na Madeira, eu, entretanto, voltei, abri o curso no Conservatório. Nós agora temos uma associação de bandolins que está ativa desde o ano 2000, que agora estou a fazer frente. Conseguimos já pôr um festival internacional. Ou seja, naquela realidade que eu vivia das orquestras, agora temos a possibilidade de trazer nomes internacionais do bandolim para verem realmente e haver aquela troca direta.
música aos Açores, que para mim é a primeira vez vir cá e estou encantadíssimo não só pela natureza, mas pelas pessoas que eu tenho encontrado aqui até agora neste pouco tempo, e eu quero voltar, absolutamente, por favor, e tenho que voltar. Deixa um bocadinho a semente e também deixa a disponibilidade para tudo o que for necessário para também ajudar, porque o bandinho não é à toa que há 100 anos toca bandinho na Madeira e em muitos lugares, porque é um instrumento muito económico, é extremamente, tem material didático que as crianças adoram, é uma forma de elas socializar. Tu imediatamente numa escola podes fazer logo a orquestra de bandolins, logo, é rápido de fazer, e é uma forma de se manifestar através das comunidades, das casas do povo, assim, de fazer música de uma forma muito bonita, desde as tunas às orquestras de bandolins. É uma forma também de trazer a música e de ter um bocadinho esta veia cultural que nós podemos criar muito nosso, muito português, e propor isso no mundo. Por isso fica um bocadinho essa porta aberta, essa porta um bocadinho a pensar, e da minha parte toda a disponibilidade de amor. Deixar claro é que os nossos bandolins portugueses, por exemplo, fica para vocês que querem saber um bocadinho deste instrumento, os nossos bandolins portugueses têm a mesma escala que este. No fundo, o que este diferencia, isto é de construção italiana, mas o que realmente caracteriza o bandolim é a afinação das cordas, que é igual, idêntica à nossa, é igual, idêntica à que se toca no Brasil, é igual, idêntica à que se toca em todo o mundo. O que muda realmente é a forma de construção. Ou seja, quem toca um bandolim português, que são aqueles redonditos, a forma de gota, como a guitarra portuguesa, mais ou menos, pode tocar perfeitamente este. A única coisa, pronto, eu trouxe para vocês verem também que existem outros tipos de instrumentos, existem um bandolim também com outro tipo de escalas, não só esta aqui que é a escala napolitana, a afinação napolitana, mas corretamente dizer assim. Este bandolim é de construção napolitana, é de um construtor chamado Rafael Calace, onde o avô deste construtor, que também se chamava Rafael Calace, que é uma tradição italiana dos avós para os netos deixarem o mesmo nome, além de ser um construtor, era um compositor para a bandolim, e foi um compositor muito importante para a bandolim, que deixou praticamente um leque de métodos e de obras, onde realmente trouxe o bandolim para a parte mais virtuosística do instrumento, que era uma forma dele também vender os instrumentos, porque para tocar a música dele era preciso o bandolim com uma escala superior por causa de chegar até as notas mais agudas. Pronto, este bandolim é de construção de Rafael Calace Neto, é construção italiana, eles utilizam umas formas que eles fazem com este sistema, chamam-se dogas, assim, que interligam de ponto a ponto, isto é posta uma por uma, nós podemos ver, é uma construção muito bonita, fazem uns trabalhos de madeira bastante intarsiados, como podemos ver, é caixa um bocadito mais pequena à frente, a escala é uma escala de concerto, ou seja, nós podemos chegar até aqui, até um lá, 3 oitavas acima, ou seja, ele permite, até mesmo a nível de harmónicos, fazer um grande trabalho. Pronto, este tipo de abertura, assim, não é napolitana, é mais aproximada também é a paleta romana, como os dizem, a napolitana é toda fechada e as chaves estão assim ao contrário. E pronto, nós podemos ver uma grande semelhança também a nível de construções, porque a Itália agarra muito este sistema dos redondados que vem dos alaúdes e na Grécia também dos budzukis, mas pronto, aqui entramos também um bocadinho pela história dos instrumentos que estão todos relacionados. É fascinante. Obrigado. Pronto, mais uma vez, muito obrigado e muita música para vocês no coração. Sejam felizes. Obrigado.